Olá, eu sou a Mafalda, sou Health and Performance Coach. Sejam muito bem-vindos a mais um podcast Supera-se. Olá a todos, o meu nome é Mafalda e este é o podcast Supera-se. Aqui vou falar de saúde, seja comida, exercício físico, sono ou tudo o que te possa ajudar a ser a tua versão super. O objetivo da Supera-se é conseguir criar uma comunidade de outliers, pessoas fora do normal, pessoas que querem que está constantemente a melhorar e que não se contentem com estar bem, mas querem estar ótimas, pessoas que não têm medo de lutar pelos objetivos e pessoas que querem ser super. Mês passado estava a ler o livro The Pathless Path, de Paul Millard, e comecei a pensar um pouco nos meus últimos anos. Como é que foi esta minha jornada por um caminho mais anormal e considerado menos convencional? Antes de ler o livro e passar 3 anos de apresentar a minha carta de admissão na empresa onde estava a trabalhar e de não ter nenhum plano backup, nenhum plano a seguir de o que fazer, continuava a pensar, e se tivesse continuado na empresa onde estava? E se tivesse continuado e tivesse a ganhar o mesmo ou ainda mais dinheiro do que ganhava, podia estar a ajudar mais os meus pais? E se começasse a gostar daquilo que estava a fazer? E se eu continuasse e se calhar os meus pais sentiriam mais orgulho de mim porque podiam continuar a chamar engenheira? Enquanto estava a ler o livro, fazia sempre uma reflexão de como é que me identificava com algumas coisas que o autor falava. E tentei pensar de uma forma oposta daquela que normalmente penso. Que é, em vez de pensar, e se tivesse continuado no trabalho que estava e as coisas positivas que isso podiam trazer, o que é que, por outro lado, se tudo continuasse como estava, como é que eu estaria? Como é que estaria se continuasse a sentir o vazio que sentia enquanto ia trabalhar? Onde é que eu estava neste momento se continuasse a tratar mal o meu corpo como estava? Seja a nível da alimentação, seja a nível de sair à noite, seja a nível de beber mais álcool, onde é que eu estaria hoje? E não é que eu todos os dias me desgraçava e bebia álcool até cair. Mas claramente bebia mais do que aquilo que eu queria, mas menos do que a minha pressão social me fazia beber. Se continuasse toda a minha vida a fazer aquilo que era suposto eu fazer e não aquilo que eu queria fazer. Nós normalmente costumamos superestimar o preço, o custo da mudança e costumamos subestimar os custos de permanecer exatamente igual. Isto é, nós achamos que aquilo que vai acontecer se nós ficamos exatamente igual é muito menor do que aquilo que normalmente é. E por outro lado, nós achamos que o pior cenário possível é, por norma, pior do que aquilo que vai acontecer. Mas o que é isso? Caminho pré-definido, caminho padrão. Ao longo da nossa vida, e consoante aquilo que nós vamos ouvindo dos nossos pais ou vamos simplesmente vendo dos nossos pais, dos nossos familiares, nós vamos começando a construir na nossa cabeça aquilo que é suposto nós fazermos. Se nós não trouxermos à consciência quem nós queremos ser, nós vamos ser sempre um espelho das pessoas que estão à nossa volta, daquilo que nós vemos e daquilo que nós ouvimos. E às vezes nossos pais ensinam-nos que o caminho é escola, a seguir faculdade, a seguir arranjar um trabalho, a seguir construir uma casa ou comprar uma casa e casar e ter filhos. Outras vezes, simplesmente por nós vermos este tipo de sequência, este tipo de caminho nas pessoas à nossa volta, nós começamos a criar a imagem que esse é o único caminho, seja para os outros, seja para nós. Porque nós não precisamos que ninguém nos diga que esse é o caminho certo, quando constantemente nos dão os parabéns e nos valorizam quando nós acabamos uma destas etapas na nossa vida. Se quando nós compramos uma casa nós somos felicitados e se for preciso até fazemos uma festa, claro que nós vamos ver isso como o padrão de sermos reconhecidos dentro da sociedade em que nós vivemos. Nós somos uma espécie que evolui em sociedade, então nós vamos procurar essa aprovação das pessoas à nossa volta. No livro Pathless Path, o autor convida-nos a questionar esta crença destes caminhos pré-definidos que vamos construindo ao longo da nossa vida e que muitas vezes não se alinham com o caminho que nós efetivamente queremos seguir. E obviamente, se não houver alinhamento entre o caminho que estamos a seguir e aquilo que realmente queremos seguir, nós não vamos estar a viver a nossa vida em todo o nosso potencial. Não vamos conseguir. Vamos ter uma vida muito mais vazia e muito mais insatisfatória. Em vez disso, um autor encoraja-nos a procurar um caminho mais individualizado, aquilo que é o caminho ideal para cada um de nós. Durante quase toda a minha vida, eu segui aquilo que seria este caminho standard.
que acabei a escola, depois fui para a faculdade, acabei a faculdade, ainda não tinha acabado a faculdade, estava a fazer o estágio curricular e já fiquei na mesma empresa a trabalhar. Tive na mesma empresa durante 4 anos, sentia constantemente presa a algo que não era eu e não conseguia ser realmente feliz. Mas apesar de não gostar daquilo que estava a fazer, eu ouvia coisas como: a empresa onde estás é muito boa, o setor automóvel é muito bom para quando se está a começar a trabalhar, vais aprender muito. Se por um lado eu pensava que eu não conseguia ver todos esses benefícios, mas simplesmente via o trabalho como noites mal dormidas e como dor de cabeça, por outro lado aquilo que eu dizia é que a pessoa tinha razão e começava a arranjar alguns argumentos que me fizessem ficar nesse trabalho, mesmo eu no fundo não querendo ficar lá. Isto fazia com que eu aguentasse mais uns tempos e o ciclo, passado uns meses, voltava-se a repetir, em que eu chegava a uma altura em que dizia que já não conseguia mais, mas depois ouvia alguns argumentos que estava no caminho certo e depois achava: ok, se eu estou no caminho certo, tenho que continuar, tenho que fazer o esforço para continuar a trabalhar, arranjar alguns mecanismos de escape para me ajudar a continuar e eventualmente vou chegar a algum lado. Quando comecei a tentar procurar um segundo trabalho, eu não sabia exatamente o que é que queria. Simplesmente, na minha cabeça, continuava a pensar: o setor automóvel é algo que as pessoas dizem que é um muito bom setor para se ficar, porque se aprende muito. Por outro lado, sabia que eu queria um desafio, então eu pensei que se eu fosse viver para outro país, talvez mais tarde pudesse contar esta história às pessoas, que vivi alguns anos fora do país e tive um grande desafio na minha vida. Parecia que eu estava à procura de uma futura possível valorização externa do que propriamente procurar aquilo que eu realmente queria. Depois acabei por embarcar numa jornada de trabalhar fora de Portugal e tive 2 anos a trabalhar na Bélgica. Cada vez que me perguntavam se eu gostava de um novo trabalho, eu listava uma série de coisas que fazia com que eu devesse gostar daquele trabalho. Fosse, eu viajava todas as semanas, eu posso comer e beber aquilo que eu quiser durante essas viagens, eu tenho um bom salário, eu tenho pessoas com quem trabalho que são jovens e que são de todas as partes do mundo. Aos fins de semana vou sair com os meus colegas de trabalho. E com isto tudo, conseguia convencer a pessoa do lado de lá. Apesar de eu ainda não estar totalmente convencida que aquelas razões eram as minhas razões. E o problema é que, mesmo com tudo isto, eu não me conseguia convencer verdadeiramente e gostar daquilo que estava a fazer. Mas isto é algo que é muito difícil de interpretar. Não nos é ensinado a interpretar determinadas coisas que nós sentimos no nosso corpo, que estão associadas a determinados sentimentos, e esses sentimentos, por sua vez, estão associados a determinadas experiências que estamos a ter e a viver ao longo da nossa vida. Não nos ensinam a interpretar aquele friozinho na barriga, não nos ensinam a interpretar aquele nó na garganta, aquele peso nos ombros. Também não nos ensinavam a interpretar o sentimento de vazio que eu sentia quando listava todas as coisas positivas que me deviam fazer gostar do trabalho. Eu estava a viver uma vida de eu tenho que fazer isto, eu devo fazer isto, eu tenho que ir para a faculdade, eu tenho que ir para a engenharia porque tenho uma taxa de empregabilidade de quase 100%, eu tenho que começar a trabalhar mal acabo o curso, eu tenho que ter um trabalho das 9 às 8, eu tenho que gostar de viajar todas as semanas durante o meu trabalho. Eu tenho gostado desta vida corrida e de estar constantemente de hotel em hotel, que acordava e nem sabia onde é que estava. Eu vivia uma vida de eu tenho e eu devo, em vez de eu quero. Queria fazer uma pausa neste vídeo para te falar do meu programa Super, o meu programa de Health and Performance Coach. São 6 sessões individuais ao longo de 10 semanas. Vamos definir quem tu queres ser, quais os teus objetivos e o que é que tens que fazer para lá chegar. Vamos perceber como é que podes melhorar o teu bem-estar físico, mental, emocional e espiritual para alcançares a tua melhor versão. Se tiveres alguma dúvida, podes consultar superuse.pt/produtos. Podes ainda enviar e-mail para mafalda.superuse@gmail.com ou então enviar uma mensagem para as redes sociais. Mas se este caminho standard pode não ser o ideal para ti, como é que se constrói este caminho ideal? E, spoiler alert, não existe caminho ideal. Não existe um caminho perfeito
que consigas lá chegar sem altos e baixos, sem chorares e sem rires, sem teres medo, mas por outro lado também coragem para enfrentar esses medos. Este caminho ideal e aquilo que o autor chama de pathless path, ou o caminho sem caminho em português, não existe sem estes altos e baixos. E quando eu decidi apresentar a minha carta de missão, eu não tinha provavelmente um plano daquilo que eu ia fazer. Nem de outro emprego, nem do curso de health coach que eu depois acabei por tirar, nem de nada. Simplesmente sabia que tinha que fazer alguma coisa em relação àquele vazio que eu sentia. Tinha que mudar. E obviamente isso fez com que, como eu não tinha as respostas para mim mesma, fez com que eu não queria estar com pessoas, porque eu não queria ouvir, ter que responder às perguntas de não gostavas daquilo que fazias? Ou o que é que vais fazer agora? Todas essas perguntas me assustavam, porque como eu não sabia, não tinha uma resposta clara, tinha muito medo de ser rejeitada e de ser julgada por não estar simplesmente grata pelo trabalho anterior que eu me tinha acabado de despedir. E agora eu percebo que a resposta para a pergunta de não gostavas daquilo que estavas a fazer deveria ter sido sim, até gostava, mas não adorava. Não sentia uma paixão por aquilo que estava a fazer. E para a segunda pergunta de o que é que vais fazer, a resposta deveria ser não sei, porque era a verdade. E é ok não saber. Mas é preciso ter coragem para dizer eu não sei. Porque ao dizer eu não sei, estamos a pôr numa posição vulnerável. E é preciso ter coragem para ser vulnerável. E no livro o autor fala que a maioria das pessoas não gosta daquilo que faz, mas acaba por arranjar algum tipo de escape para suportar esse trabalho. Aquilo que ele chama de coping mechanism. E que pode ser desde tenho que fazer isto para ter aquele um mês de férias, isto é, nós passamos 11 meses em sofrimento para ter um mês de férias, ou recorremos a álcool, a tabaco, a outras drogas, ou muitas vezes até a comida, de comermos mais do que aquilo que devíamos ou comermos coisas que não devíamos, simplesmente para preencher um bocado aquele vazio que sentimos por causa de não estarmos no nosso verdadeiro caminho. O autor descreve isto numa equação, que é o desconforto do não conhecido é maior do que o desconforto conhecido mais estas estratégias de escape. Mas se nós nos abríssemos às oportunidades que o universo tem para nós, e seja através de lermos mais bibliografias de pessoas que admiramos, seja contactando diretamente essas pessoas e perguntar-lhes como é que foi o caminho delas, para vermos um bocado o caminho por trás desse sucesso, podemos ver mais oportunidades que o universo tem para nós e podemos ver mais caminhos que nem sequer sabíamos que existíamos. Podemos imaginar isto como se fosse uma floresta. Os caminhos que as pessoas à nossa volta já fizeram estão bem definidos, estão bem trilhados. Por outro lado, há outros caminhos que estão ainda cheios de árvores e estão ainda por trilhar. E ao lermos estas biografias e estas histórias reais destas pessoas que percorreram esses caminhos que nós hoje ainda não conseguimos ver, faz com que consigamos ver que há vida do outro lado e que nós também conseguimos trilhar, seja esse caminho, seja outro caminho que nós ainda não conseguimos ver. Nós só conseguimos ver estas oportunidades se olharmos para elas, seja através de um livro, seja através de um podcast, de um documentário sobre alguém. Só assim nós vamos ver aquele caminho que é diferente do standard como algo possível. O autor refere que este estado de ver as possibilidades, este estado de wonder ou vaguear, faz com que as estratégias de escape para o nosso trabalho atual não sejam tão importantes. Segundo ele, wonder is a state of being open to the world, its beauty and potential possibilities. With wonder, the need to cope becomes less important and the discomfort of the current path becomes more noticeable. E uma das principais mensagens do autor é a importância de nós nos conectarmos com a nossa verdadeira essência, com aquilo que nós realmente gostamos. Porque ele argumenta que ao abraçarmos esta nossa singularidade, conseguindo encontrar um trabalho e um estilo de vida que ressoam connosco, seremos capazes de alcançar uma verdadeira realização. Isto não quer dizer, obviamente, que todos nós agora nos devemos despedir de trabalho. Simplesmente significa que devemos estar mais conscientes daquilo que estamos a fazer e refletir sobre se efetivamente o caminho que nós estamos a seguir é o nosso caminho ou é simplesmente algum caminho que foi pré-definido para nós. Mas como é que podemos transformar o medo que pode existir em mudar
para coragem para mudar. Aquilo que eu costumo fazer é tentar racionalizar um bocado esse medo, através de um exercício que eu vi há uns anos de uma TED Talk do Tim Ferriss, que ele ajuda-nos com 6 perguntas, como é que podemos fazer uma reflexão sobre esse medo. A primeira pergunta é: qual é a mudança? Qual é a mudança que nós estamos a tentar fazer? O segundo é listar os piores resultados possíveis que podem estar associados a essa mudança. O terceiro é listar as ações que poderias fazer para mitigar esses piores cenários. O quarto é listar as ações que poderias fazer para voltares ao cenário onde estás hoje, caso essa fosse a tua intenção. O quinto é quais é que poderiam ser alguns benefícios de uma tentativa ou sucesso parcial. O sexto e último, e é este que normalmente nós subestimamos, que é qual é o custo da inação, isto é, qual é o custo de não fazermos nada em 3 meses, 12 meses e em alguns anos. Em 2020, um vídeo que eu vi que me fez querer fazer alguma coisa em relação ao vazio que eu sentia, que foi o vídeo Do What You Can't, de Casey Neist, porque eu senti que durante toda a minha vida eu fiz simplesmente aquilo que eu devia fazer, aquilo que eu tinha que fazer, e fugia completamente daquilo que é aquilo que eu não podia fazer. Isto é, este vídeo fez-me querer mudar e o exercício do Tim Ferriss fez-me ter a coragem para mudar. Fez-me voltar à realidade e pensar também com a cabeça. Considero-me que sou uma pessoa muito racional e que a maioria das vezes pensa com a cabeça, e esta ferramenta fez-me alinhar aquilo que o meu coração me estava a dizer com aquilo que a minha mente me estava a dizer. E mais uma vez, eu não estou a dizer com isto que todos nós devemos nos despedir e que devemos ir viver para Bali como nómadas digitais. Até porque o caminho mais normal é efetivamente aquilo que muita gente quer. Acho é que é crucial nós refletirmos se é efetivamente isso que nós queremos. Seja pensarmos em nós, nos nossos valores, naquilo que é importante para nós, para conseguirmos perceber qual é o nosso caminho. Eu gostava de ver um mundo em que as pessoas não passam a sua vida meia sedadas, em que fazem tudo em piloto automático sem ter consciência daquilo que realmente estão a fazer. Gostava que, quando se pergunta como é que estás, não ouvir vai-se andando, ou estão quase a chegar às férias e aí é que vou estar bem, ou simplesmente aquele bem em que nós olhamos para baixo, fechamos os ombros e o nosso tom de voz baixa. E obviamente não vou ser hipócrita e dizer que não gosto de férias e que nunca, como gosto do meu trabalho, nunca mais vou precisar de tirar férias. Mas também é importante nós gostarmos daquilo que estamos a fazer no dia-a-dia. É importante que nós gostemos não só daqueles 8,3% que é aquele mês de férias, mas que gostemos também de todos os restantes 91,7% da nossa vida. E que as nossas férias não sejam simplesmente um escape para a nossa vida, mas seja algo para acrescentar à nossa felicidade e à nossa cultura e ao que seja que procuramos em cada viagem que fazemos. Por último, também é muito importante nós sabermos que nós não precisamos saber tudo, que é ok nós não sabermos. Porque esse caminho ideal nós só vamos saber quando efetivamente começamos a trilhar, começamos a caminhar nele e perceber se é por ali que queremos ir ou não. Acima de tudo, é não só fazermos mais, mas sermos mais, vivemos mais quem somos e quem queremos ser. Acabaste de ouvir mais um podcast de Supera-se. Espero que este podcast tenha inspirado a começar a trilhar o teu caminho. Vemos no próximo vídeo e vamos nos tornar super juntos.